Agora a gente fala de saúde, elas trazem desconforto e dor. Ninguém gosta muito de falar sobre elas, mas é preciso, são as hemorroidas. É um assunto delicado, né? Eu estou aqui com o coloproctologista, Dr. Renato Atik Cláudio. Dr. Renato, muito obrigada por ter vindo, viu? Bom dia. É um assunto delicado, ninguém gosta muito de falar, né? Fica todo mundo com vergonha. Sim. Mas é preciso, né? O que, que é? A hemorroida é uma doença ou nós temos, digamos assim, é um órgão que a gente tem? Como é que é isso? É, na região do ânus, nós temos alguns vasos, que é normal da região. Quando esse vaso se torna dilatado, causando sintomas que são basicamente sangramento e esterilização, então o termo correto seria doença hemorroidária. Uhum. Então, o vaso hemorroidário todos temos, mas a doença hemorroidária é para as pessoas sintomáticas. Uhum. Você quer fazer uma pergunta para o doutor Renato? Pode participar comigo aqui pelo nosso WhatsApp, viu? É o 99897000. E quando ela apresenta algum problema, quais são os sintomas, doutor Renato? Os sintomas mais comuns e frequentes são sangramento na hora de evacuar e esterilização. A pessoa percebe que alguma coisa exterioriza na hora de evacuar. Tá. Inicialmente, a esterilização ela reduz espontaneamente, mas com o progresso da doença, torna-se necessário a pessoa colocá-la com o dedo. E mais para frente, ela fica para fora e não volta mais. Sintomas menos comuns são prurido, um ardor, uma queimação, mas o mais comum é sangramento e esterilização. Por isso é importante ficar atento, né? Sim. E quais são as causas? Por exemplo, hoje em dia nós somos pessoas, né, a maioria, né, que passa o tempo muito sentado. Né? Muito sentado. E muitas pessoas sofrem de prisão de ventre porque têm uma alimentação não muito adequada, não tomam água, não ingerem fibras. Isso tem a ver com essa doença? Tem muito a ver. A doença hemorroidária, ela tem uma relação com a genética da pessoa, existe uma tendência familiar, mas também hábitos do dia a dia contribuem. A pessoa que fica muito tempo sentada para evacuar, seja por vontade, tem gente que gosta de ler, de mexer no celular, responder e-mail, ou a pessoa que fica muito tempo para evacuar porque tem uma dieta ruim e tem um hábito alimentar ruim. O fato de demorar para evacuar, seja qual for o motivo, é um fator predisponente para hemorroida. Pessoa que trabalha muito tempo sentada, principalmente motorista, no caso do sexo masculino, geralmente as costureiras do sexo feminino também tem uma predisposição maior, sabe? Gestação predispõe para a pessoa desenvolver doença, sabe? Que geralmente pode ser transitória, pode ficar com alguma sequela para sempre, sabe? Você citou um hábito muito, muito comum hoje em dia. A pessoa vai ao banheiro, leva uma revista, vai com o celular e esquece do tempo, né? Então, a doença hemorroidária que fala, né? Ela pode vir em qualquer idade? Sim, a doença hemorroidária, ela não acontece em crianças. Ela acontece, o pico de incidência é de 40, 60 anos mais ou menos. Mas pode acontecer a partir dos 20 anos. Tem a parte genética, igual a gente já falou. Agora, o fato de sentar, de ficar muito tempo no banheiro para evacuar, é isoladamente o pior fator que a pessoa ambiental pode levar a desenvolver a doença. Na posição de evacuar, é normal o vaso ficar um pouco entumecido, um pouco congesto, tendendo a esterilizar, que é uma posição fisiológica. No entanto, é esperado que a pessoa fique ali alguns segundos, no máximo poucos minutos. Só que tem gente que fica 40, 50, 60 minutos lendo o jornal, inteiro. E isso não é um dia só, isso estão diariamente durante meses, anos, décadas. E isso vai tendendo a deixar a hemorroida maior e com mais perda da fixação com tendência à esterilização, que é o principal fator da etiologia da doença. Além disso, desse hábito nada saudável, né? A alimentação, alguns tipos de alimento podem agravar o quadro, podem piorar? Sim, então igual, o fato de ficar muito tempo no banheiro, isso predispõe à doença. Se a pessoa tem uma alimentação que não tem nada de fibra, não toma água, não faz atividade física, ela tem maior dificuldade para evacuar e isso ao longo do tempo predispõe à doença. Então, o ideal é que a pessoa se alimente com bastante fibra, tome água e tenha uma atividade física para evacuar com mais facilidade. Álcool e pimenta são fatores que predispõem a dar sintoma, mas não a causar a doença. Então, a pessoa que já tem doença hemorroidária, que já é assintomática, se fizer uso de álcool ou de pimenta, ela vai ter os sintomas agravados. Mas a pessoa que não tem hemorroida nenhum, um pouco de álcool, um pouco de pimenta, não é causador da doença. Tem uma pergunta, uma pessoa não quis identificar. Relação sexual. A relação sexual não tem nenhuma relação com o desenvolvimento de doença hemorroidária. Ela pode causar outras doenças, então, como fissura, que pelo trauma, fissura é uma ferida que acontece no ânus por trauma, pode ser por evacuação ressecada, mas também por relação. Agora, é uma pessoa que já é portadora de doença hemorroidária, que já tem aquela coisa sintomática, é claro que ela vai ter sintomas pelo trauma, né? Mas não diretamente pelo ato.
Nós temos uma outra pergunta aqui, a Silvânia, do Tocantins. Ela tem uma dor no reto muito grande. É, dói tanto que ela chega a suar frio, tem aquela sensação quase que eu imagino que vai desmaiar, de tanta dor. Algum problema pode ser? É, dor no ânus, geralmente não é doença hemorroidária. Hemorroida não dói. Ela dói numa crise só, mas no dia a dia não é causa de dor. Uhum. Dor anal, geralmente é fissura, principalmente se ela for na hora de evacuar. A dor anal, que é assim, a pessoa acorda, não tem nada, evacua, começa a doer, isso é fissura, não é hemorroida. Então, e no caso, qual é o tratamento, doutor Renato? Para fissura, o tratamento, se ela for recente, para fissura, né, que ela está perguntando, né? Para fissura, se ela for recente, de início de alguns dias, só acertar o hábito intestinal é suficiente. Mas quando a pessoa tem uma fissura que já cronificou, que já tem mais de 15 dias, um mês, aí é necessário um tratamento com pomadas tópicas específicas para relaxar a musculatura da região anal. E para hemorroida? Para hemorroida depende do grau, depende do que a pessoa sente. Então, a hemorroida, como a gente falou, é uma doença, é uma dilatação arterial, né, vascular. Então, ela não pode falar hemorroida como uma coisa única, é um espectro muito grande. Desde pessoas com hemorroida bem pouco dilatada, aquelas pessoas com hemorroida exageradamente dilatada. Uhum. Para as pessoas que têm hemorroidas iniciais, que é uma, assim, só uma dilatação leve, pouco sintomática, bons hábitos do dia a dia já são suficientes. Então, de se alimentar bem, evitar papel higiênico, sempre procurar que evacuar, lavar com água, secar com toalha. É, usar roupa íntima sempre de algodão, evitar o álcool e a pimenta e não ficar muito tempo no banheiro para evacuar. E tem uma pessoa que me mandou aqui, ela não mandou o nome dela, mas disse que o filho dela tem 14 anos e fica, muito tempo no banheiro. Ele não tem hemorroida ainda porque ele é novo, mas 14 ela anos, tem que, né, corrigir, porque esse é um fator predisponente importante para o futuro. Uhum. Então, tem uma outra pergunta aqui, a pessoa também não pôs o nome. Quando evacua, percebe uma dilatação no ânus. Em seguida, quando vai higienizar, percebe a dificuldade de voltar ao normal. Isso. Talvez pelo esforço. Isso já é um sintoma de doença hemorroidária que a gente fala de grau, né? O grau 1 não exterioriza, o grau 2 exterioriza, mas volta sozinho. Esse é um diagnóstico provável de uma doença hemorroidária grau 3, que sai para fora e ela só volta para dentro com auxílio manual. Esses casos já provavelmente já tem indicação de cirurgia. Doutor Renato, para a gente poder encerrar, o senhor como proctologista, né? Nós temos uma época para poder fazer um exame que não é lá muito também, né, agradável, mas que é preciso fazer, principalmente para doenças relacionadas, sim, ao intestino, reto, não é isso? Sim, sim. Essa pergunta é muito pertinente porque é o seguinte, doença hemorroidária é uma doença benigna que não tem nenhuma predisposição a levar a pessoa a ter câncer. No entanto, o sintoma mais comum, que é sangramento, também pode ser um sangramento de uma doença mais importante como tumores. Então, o pior erro que você pode cometer é tratar uma pessoa com hemorroida e a pessoa, na verdade, tem um tumor inicial ou, às vezes, um tumor mais avançado que precisa de um tratamento. Então, sempre que você tem doença hemorroidária, principalmente com sangramento, não se pode examinar apenas o ânus. Examina-se para cima também. Pessoas até 40 anos, examina só o ânus, o reto e o sigmoide, que é o mais próximo. Pessoas acima de 40 anos, tem que fazer colonoscopia. E isso para pessoa com sangramento. No entanto, a colonoscopia é um exame preventivo para tumor, que hoje em dia é recomendado para todo mundo a partir dos 50 anos sem sintomas. Igual se preconiza preventivo para mama, para colo de útero, para próstata. Do mesmo jeito, a colonoscopia é recomendada. Se a pessoa tem antecedente familiar de câncer, essa colonoscopia é indicada mais cedo, geralmente com 40 anos ou 10 anos antes do primeiro caso da família. Esse é o doutor Renato Atik Cláudio, que é coloproctologista, que esteve com a gente hoje aí para falar sobre hemorroidas e também sobre o exame de colonoscopia, que é tão importante, né? Então, olha, alimentação adequada, muita água, nada de ficar no banheiro muito tempo, né? E atividade física também, sim, né, doutor Renato? Sim, sim, sim. Obrigada pela sua participação aqui no Manhã Total. Você. Boa semana, viu? Obrigado.